A minha galerinha do YouTube aqui, a fogueira. Aqui é a fogueira da carne fina. Faz deitada, tem gente que faz em pé, né? Só que nós fazemos a fogueira deitada. Agora eu vou mostrar a fogueira minha lá em casa pra vocês verem. O fogueirão que deu. Muita fogueira. Vou romper aqui e vou mostrar lá, viu? Vocês verem a fogueira de lá. A minha. Da minha casa embaixo. Vou chegar embaixo ali e mostrar a fogueira a vocês. Se meus outros dois filhos estivessem aqui, era mais duas fogueiras, mas não tá, esse ano só vai ser duas fogueiras. Olha o terreno barril, olha a situação que tá. É difícil o bagulho. Os terrenos, né? Galerinha do YouTube. Então. A minha fogueira. A minha fogueira tá com tudo de acender, ó. Já tá. Só que meu esposo fez vai botar fogo na ponta e eu fiz no pé. Eu não sei pra onde que eu vou botar fogo. Olha, galera. Tá vendo aí? A fogueira é bonita quando tiver acesa, né? Muito bonito, né, galera? Bonito quando tiver acesa. Aí é um fogueirão danado. Mas é tudo pra seco, rapidinho queima. Se os panos estiver seco, já. Quando for aqui umas 10 horas da noite já queimou essa fogueira. Porque ficou tudo seco, é rapidez, né? Mas é isso aí, minha gente. E dá 6 horas aqui, é hora de botar fogo na fogueira. Dança fogueira, yeah, yeah. É noite de São João. Ah, tô bom pra cantar lá? No banheiro, né, galera? Então, e a minha fogueira, tá vendo? Gostou do vídeo mostrando a fogueira assim? Assina o sininho, compartilha esse vídeo, tá? Inscreve no canal, tá? Muito bom, né, minha galera? Tá bom? Os cachorros estão todos assombrados com medo de bomba, gente. Ave Maria. Medo de fogos. Eles ficam tudo com medo. Não adianta ficar com medo. Eles não sabem de nada, né? Vai que a fogueira estiver bem acesa, eu vou fazer vídeo, tá?